É o secretário de Proteção Civil de La Ciudad de México, Fausto Lugo, informou que habrá uma suspensão de atividades em ao centro comercial onde ocorreu um derrumbe e indicou que se tratou de um deslizamento por falha estrutural y no por las condições del suelo. Sinaló que não existe reporte de pessoas falecidas, lesionadas, atrapadas ou desaparecidas y que se hará uma revisão exhaustiva de todo o lugar a fim de determinar se foi um error solo estrutural ou incluso de materiais. Indicou que todo o centro comercial será suspendido y descartou riesgo para los edifícios aledanos, de aqui, Luiz um tema de subsuelo, is de la estrutura de la plaza. É o funcionário agregou que será. É o Instituto de la Seguridad y las Construcciones de la Ciudad de México é o que via que é o que fala y que determine cais lo que se tiene que hacer. Este jueves se registrou um derrumbe ao centro comercial ubicado em Anilo Periférico, zona del Pedregal, colonia San Jerônimo Lídice, em la delegação Magdalena Contreras, **, nota MX mais notícias em MSN, é o momento del derrumbe. Video del Universal has click para ver el video completo volver a reproducir el video seguinte. Gana Campeonato Mundial de Ginástica Artística Feminino com Síndrome de Down é o Universal 1:48. Bombeiros croatas se perdem pênaltis contra a Rússia por atender incêndio é o Universal 0:54. A MLO no se preso por estar a pensão a ex-presidentes é o Universal 0:24. Nadia creia que Croácia alegaria a final é o Universal 0:32. Capitão homicídio de 3 homens em Michoacán é o Universal 1:10. Vá MLO por reduzir alta burocracia, busca eliminar subsecretarias em estados é o Universal 1:06. Lei para criar la SSP y de voluntad anticipada, las prioridades em ao Congresso, Olga Sánchez Cordero é o Universal 0:37. Vídeo mostra aninos aparentemente sedados y em Camilas, sacados de Cueba em Tailândia. É o Universal 0:41. É o Primer Ave onde passa a Heros de La Historia Fuerros é o Universal 1:06. Helena Poniatowska visita a MLO em suas oficinas é o Universal 0:44. A Punalan a repartidor de gás que se opuso a asalto é o Universal 0:55. Se desata a apoio Kulish tras graduação falida é o Universal 1:28. SGO e a NTE. Snow.